vlog começando hoje. É o terceiro dia da viagem, mas o segundo dia de vlog, como já expliquei pra vocês no primeiro vídeo, que eu vou deixar linkado aqui embaixo. É, a gente chegou e tudo, mas eu comecei a gravar vlog ontem. Então, estamos aqui. Que horas são, amor? 11h40. Eu dormi até um pouquinho mais tarde, hoje a gente levantou, era umas 8h30. Porém, a gente resolveu ficar aqui de boa, bem tranquilo. Até tem uma bagunça aqui que eu preciso organizar, né? E o pudimzinho tá aqui. Dá oi, amor. Oi. A gente tá ali, super fofinha, e a Kate tá pra lá. E hoje a gente vai pra Praia de Leste fazer algumas comprinhas, dar uma passeada. Coisa que a gente fez pouco ontem, né? E vou sair aqui fora, mostrar pra vocês a vista linda que a gente tem aqui. Um super sol, um super calor, né? Mas eu vou mostrar pra vocês, porque eu adorei a vista daqui. Apesar de ser uma vista pra frente do mar, porque eu não gosto de ficar em casa muito perto do mar, porque o calor é muito mais forte, né? E eu passo muito mal com o calor. Então, a gente escolheu uma casa assim, que é umas duas quadras do mar. Mas a vista que tem aqui, tipo assim, não tem nada muito importante. Mas é muito fofa, muito descontraída, sabe? Tipo, bem sossegado, bem tranquilinho, bem legal. É isso, assim, tipo, árvore bem bonitinha. Eu já tirei uma foto pra vocês terem ver essa árvore aqui. Então, ela é bem sossegadinha. Ali tem algumas lojinhas, aqui tem uma lanchonete. Ali tem uma outra negocinho. Mas elas têm muito legal, muito gostoso. E aqui eles estão fazendo água e o ar-condicionado que tá ali. Mas eu gostei bastante dessa vista. Bem maravilhosa. Não é algo assim, tipo, super surpreendente, mas eu gostei assim da tranquilidade, sabe? Que essa vista ali tá. Mas agora eu vou me arrumar, vou tomar um banho. Acho que eu vou gravar pra vocês aqui a maquiagem que eu tô fazendo. Bem simples, bem tipo assim, só preparaçãozinha de pele. Um batonzinho meio iluminada, mas só pra mostrar pra vocês mesmo. Lindo, já comecei a minha maquiagem, acabei esquecendo de gravar pra vocês. É, passei primer do Rose. Daí passei uma basezinha com protetor solar. Essa daqui, ela é da... Como é que tá? Eu fiz a misturinha, né? Coloquei nesse potinho que eu queria fazer. É, esqueci o nome agora. É da La Roche-Posay. E daí agora tem uma nova fórmula que você coloca o pigmentozinho pra ficar como uma base. Então ela já dá uma coberturinha aqui, se vocês verem. E agora eu tô passando um corretivozinho onde precisa e vou dando batidinhas. Vale assim mais... corrigidinha, mas não focando muito em cobrir tudo, sabe? Agora eu vou pegar minha paletinha aqui da Naked Basics. Falei que não ia fazer nada dos olhos, mas vou dar uma esfumadinha. Vou pegar a corzinha aqui ofente com a Naked 2 e vou dar uma leve esfumadinha aqui de fundo, só pra dar um fundinho no olhar. E daí agora só pra dar um brilhinho, vou pegar a Venus com a WS. E vou aplicar aqui na pálpebra, esfumandinho com esse fundinho que eu dei. Então é só pra dar como se eu não tivesse feito nada mesmo. Então só apliquei o rímel assim pra dar uma abridinha no olhar, né? Eu vou aplicar esse corretivozinho aqui da Luiscência, que ele é um corretivozinho iluminador. E fica bem bonitinho. E daí venho dando batidinhas assim. E só pra deixar um glowzinho melhor na pele. Vou pegar meu pozinho da sua cor de face. Vou colocar aqui na tampinha só um pouquinho. E vou dar uma matificadinha só aqui embaixo dos olhos, pra não transferir, fica bem marcadinho. E aqui no meio da testa e aqui embaixo só, que é onde eu fico mais oleosinha. Da Mary Kay, só pra finalizar mesmo, sem contorno, sem nada, só pra deixar meio que mais produzidinha.
Agora só vou arrumar esse meu cabelinho aqui, que tá bem bagunçadinha. E já tô pronta aqui, só penteei, né? Que ele fica bem certinho no lugar. E coloquei esse brinquinho de limão que eu comprei ontem. A gente combinou bastante com esse look, ficou bem fofinho. Acabamos de sair, meu pai passou aqui no posto de gasolina, abasteceu. E já estamos aqui perto da Praia de Leste, chegando lá em uma outra Laurita. A minha amiga olhando boia. Eu quero essa boia aqui, maravilhosa, de unicórnio. Muito fofinha, olha. Quero essa boia. É essa rede da Laurita, ela vem pra gente todas as praias, é bem legal. E tem muita coisa, como eu mostrei pra vocês ontem na outra. E essa aqui é bem maior, então tem mais coisa ainda. E como eu tinha falado, tem tipo muita coisa. Que nem, olha, isso aqui não tinha outra. Escolhemos um presente aqui pra gente levar pra nossa filhada. É uma caneca bem legal da Lud. Na verdade é uma taça com canudo, não é uma caneca. A gente tava pensando na taça, mas disse que a gente achou bem legal. E é do Cid da Era de Gelo. É bem legal e acho que ela vai gostar. Completamente apaixonada por esses pontos. Tá super baratinho, só que eu tenho medo. Saímos da Laurita, agora viemos tomar um açaí, porque vindo que a carne não tomar açaí não é considerado. O Jean pegou muito um posto e eu peguei uma taça assim. O Jean já tomou um pedacinho aqui. Vem o brigadeiro em volta, a gente vem morango e o açaí embaixo. Maravilhosa. Tem uma docinha de morango. Tá bom. Tá. Vou mostrar algumas coisinhas que a gente comprou. A gente tá ali maluquinho, que eu não sei pra vocês. Que ela fica louca! Quando a gente, quando a minha mãe chega, quando a gente chega, quando a gente fica assim, tempo fora. Deixa eu colocar vocês aqui. Pra me mostrar. A sacola. Então a gente comprou esta negocinha da Lud. Que é uma taça com canudo da Era do Gelo, do Cid. Oh, queridinha, muito coisa nova pra você. É. Então, ó. Ela é como se fosse uma taça assim, com canudo. E daí tem o Cid da Era do Gelo. Aqui é Keep Calm and Listen to You. E a Float. Não entendi nada. Acredito. Ó. Não sei, eu peguei por ser da Era do Gelo, achei que ela ia gostar. É muito fofo. Ó, daí pra avó do Jean, a gente comprou aqueles quadrinhos cofre, que é bem legal. E a gente quer que ela faça uma viagem, e a gente achou que ia ser bem interessante. Que é assim. Ó, se for pra algo especial, quebre o vidro. Ele é um porta-copo, ele vai colocando dinheirinho aqui. E compramos um conjuntinho pra minha sogra. Bem fofinho. É. E pra minha cunhada, o Gia pegou um negocinho de tererê. Porque ela é a doida do tererê. Eu amo vela. Como é que você comprou? Mais vela. Mais vela.
colocando massageador nos meus pezinhos, que dói muito. E o dia, eu mais lembrido. Uma coisa que eu ganhei de presente do meu pai. Maravilhosa. Acenda pra gente ver. Estamos falando do porta-vela ainda, né? Olha que fofinho, porque colocar na penteadeira e colocar na alzinha aqui. Muito fofo, né? Só um pouquinho pra praia, então eu acabei me enganando. Com medo que amanhã eu vou passar o dia todo na praia e daí eu vou conseguir gravar bastante pra vocês. E agora nós vamos jantar, vou fazer pastelzinhos. Porque eu tô com uma fominha demais. Olha o que você vai passear. Que bicho desanimada. Olha, o pessoal já tá de roupinha, bem bonitinha. Olha meu vestido, pessoal. Oh, você tá bonita, filha. Olha o papai lá. Vamos passear? Vamos passear? Vamos. Vamos ver. Então vamos. Passear, vai? Vai? Agora. Não, só a guia aqui, ó. Miopinha. Ah, tá de vestido. Vai, 35 milhões. Porque caiu o bar, então a gente tá atrás de algumas coisinhas pra levar. Então, e a gente não tá encontrando porque algumas lojas estão fechadas. Mas vamos tentar no mar de madrugada passear. Né, Kitty? Falei, eu só tô indo.